Essa moto o cliente se queixou de um barulho muito forte na embreagem, né? Um barulho que estava incomodando, principalmente a acionar a embreagem. Então, ao desmanchar aqui, né, a desmontar a embreagem, a gente notou que esse rolamento aqui da caixa de marcha, deixa eu dar o aqui. Deixa eu focar. Tava estourado, né? Com a folga excessiva. Você pode até ver que lá dentro as engrenagens da caixa de marcha se movem. E outra coisa é o óleo, né? Vamos tomar mais cuidado nas trocas de óleo. Trocar na quilometragem correta, né? Que dependendo do óleo é de 1000 em 1000, né? E colocar um óleo de boa qualidade, né? Você vê esse motor é uma moto nova, né? E já está com um início de criação de borra. Isso aí é devido à troca de óleo irregular, né? Então é isso. Vamos desmontar o motor, fazer a desmontagem para trocar esse rolamento e ficar zero bala de novo, né? Fazer a limpeza, né? Vai ficar todo branquinho, original de novo como deve ser. E rezar para o dono tomar mais cuidado nas trocas de óleo, para conservar um motor sempre limpo, né? Porque essa borra posteriormente vai entupindo esses orifícios de passagem de óleo, que são muito finos, né? E com o tempo essa borra vai ficando grossa e vai entupindo, vai obstruindo essas pequenas passagens de óleo. Então vamos evitar, né? Fazer a troca de óleo no período correto, na quilometragem correta, e usar um óleo de boa qualidade, né? Para você ter um motor, você prolongar a vida útil do motor, né? Então é isso aí, pessoal.